Na penumbra de uma aldeia adormecida, onde o tempo se arrastava como um réptil agonizante, vivia Clara. Suas mãos, delicadas como pétalas de lírio, moviam-se entre prateleiras de madeira carcomida na loja dos pais. O ar estava sempre impregnado de poeira e murmúrios de orações entoadas em voz baixa. Os sinos da igreja, enferrujados e desafinados, marcavam as horas com um lamento que parecia ecoar a melancolia daquele lugar esquecido por Deus. Clara, porém, era luz. Seus olhos, duas esmeraldas pálidas, brilhavam com a ingenuidade de quem ainda não conhecia a podridão do mundo. Seu sorriso, raro e fugaz, era um segredo guardado entre os grãos de trigo derramados no chão e os barris de vinho enfileirados como soldados cansados. Foi ali, entre sacos de farinha e o cheiro de mofo, que Vicente entrou como uma sombra vinda do sul. Caminhoneiro de passagem, com botas enlameadas e mãos calejadas que contavam histórias de estradas perigosas, ele falava com a suavidade de uma serpente hipnotizando sua presa. Seu sorriso, largo e branco, contrastava com os olhos negros, profundos como poços sem fundo. "Você é a filha dos comerciantes?" perguntou certa tarde, a voz um veludo que escondia lâminas. Clara, acostumada ao silêncio dos pais e ao ranger das tábuas do assoalho, sentiu-se desabrochar sob aquele olhar. As visitas de Vicente tornaram-se rituais secretos. Ele chegava ao entardecer, quando o sol tingia o céu de sangue, e comprava mantimentos que não precisava. Conversavam em sussurros, enquanto os pais de Clara, figuras rígidas de bíblias marcadas por dedos nervosos, atendiam clientes no salão principal. "Você merece mais que isso", ele dizia, acariciando-lhe a mão com dedos ásperos. "Um dia, levarei você para longe deste lugar morto." Clara, embriagada pelas palavras que soavam como promessas divinas, entregou-lhe o coração sem perceber que ele já estava partido. À noite, sob o luar que transformava os campos em mares prateados, Vicente a encontrava no limite da estrada. Seus beijos eram febris, possessivos, como se quisesse apagar a pureza dela com a própria escuridão. "Eternidade", jurou uma madrugada, enquanto seus dedos traçavam cruzes invisíveis em sua pele. Clara, tola como o cordeiro que se deita ao lado do lobo, acreditou. Não viu o brilho de avidez em seus olhos quando ele mencionava futuro, nem ouviu o riso sarcástico que cortou o ar quando ela sussurrou: "Seremos felizes, não seremos?" Vicente apenas a puxou para mais perto. Seu hálito quente contramou o ouvido dela: "Felizes para sempre." Mas a felicidade, naquele lugar, era um fantasma. E Clara, em seu vestido desbotado, não sabia que já dançava com a própria ruína. A gravidez de Clara anunciou-se como um verme roendo uma rosa desde dentro. Seus seios, outrora delicados, incharam como frutos podres. Seu ventre, redondo e tenso, tornou-se uma acusação muda sob os vestidos puídos. Vicente, porém, desvanecera-se, como fumaça no vento cortante da manhã. As cartas que ela escrevia, desesperadas, voltavam com selos de não encontrado, como se o próprio mundo conspirasse para apagá-lo. Os pais, figuras esculpidas em pedra e Bíblia, descobriram o segredo numa manhã cinzenta. A mãe, língua afiada por anos de sermões, cuspiu-lhe as palavras como veneno. "Prostituta, desonra, você carrega o demônio em suas entranhas." O pai, mãos trêmulas sobre o livro sagrado, virou-lhe as costas murmurando: "A carne é fraca, mas o espírito deve ser forte." Expulsa do quarto, Clara dormiu no estábulo, entre feno apodrecido e o cheiro de estrume, enquanto os morcegos sussurravam segredos obscenos em seus ouvidos. Foi então que a estrada a engoliu. O bar da esquina, antro de caminhoneiros e almas perdidas, tornou-se seu santuário. O dono, um homem de dentes podres e riso amarelo, servia-lhe cachaça em copos sujos, enquanto os homens a observavam como abutres. A filha do comerciante caiu. Riam. Vejam como o anjo agora se arrasta no lodo. Clara bebia até que o mundo se tornasse um borrão.
até que as vozes de Vicente, eternidade, meu amor, se calassem sob o líquido ardente. Noites mais longas, quando a lua era um olho branco espiando por entre as nuvens, ela caminhava até a beira da estrada, onde o asfalto se perdia na escuridão. Os faróis dos caminhões cegavam-na, e por um instante imaginava ver Vicente ao volante. Corria atrás dos veículos, os pulmões queimando, os pés descalços rasgando-se nas pedras, até cair de joelhos, soluçando. Os motoristas, supersticiosos, benziam-se ao passar. Essa mulher tem pacto com o demônio, diziam, ou está morta e não sabe. Uma noite, bêbada além da razão, Clara riu-se de si mesma no espelho rachado do bar. O reflexo mostrou-lhe uma estranha. Olhos fundos, cabelos emaranhados, lábios rachados. Você é um fantasma, sussurrou a própria imagem, e pela primeira vez sentiu o cheiro da morte. Não a morte rápida da estrada, mas a lenta, que se arrasta, que corrói. Naquele momento, jurou que Vicente pagaria, não com dinheiro ou perdão, mas com a mesma agonia que a consumia. Na noite em que a lua fugiu, aterrorizada, Clara arrastou-se até o baú escondido sob as tábuas do sótão. Lá, envolto em papel de seda amarelado, jazia o vestido de noiva, comprado em segredo, pago com moedas roubadas do caixa da loja. O tecido, outrora branco como a inocência, agora parecia cinza sob a luz mortiça de uma vela. Ela o vestiu como quem veste uma armadura, os dedos trêmulos lutando contra os laços apertados. O espelho rachado devolveu-lhe a imagem de um espectro. O véu, fino como teia de aranha, cobria-lhe o rosto marcado por lágrimas secas. O corpete, justo demais, sufocava-lhe a respiração já entrecortada pelo álcool. A mala de couro, presente de uma viagem que nunca fizera, foi arrastada a escada abaixo. Dentro dela, cartas não escritas, um rosário quebrado e uma fotografia desbotada de Vicente, seu sorriso de víbora eternizado em papel. A rua, deserta e úmida, engoliu-a como uma presa fácil. A chuva fina, que começara a cair, colou-lhe o vestido ao corpo, transformando-o em segunda pele. Seus passos, lentos e descoordenados, ecoavam como os de um animal ferido. A estrada, negra e infinita, estendia-se à sua frente como a língua de um demônio. Clara caminhava contra o vento, os olhos fixos no horizonte onde a noite engolia as luzes distantes. Ele me prometeu o céu, murmurava, a voz embargada pelo uísque, barato que roubara do bar. Onde está meu céu, Vicente? Onde? As palavras perdiam-se no uivar do vento, que carregava o cheiro de terra molhada e decomposição. Passou pela igreja, onde as janelas quebradas pareciam olhos vazios. O sino, mudo há anos, pareceu vibrar com uma nota grave, como um aviso. Ela cuspiu na direção do crucifixo que apodrecia sobre a porta. Deus é uma mentira, sussurrou, os lábios rachados sangrando. Assim como você. À medida que avançava, as luzes dos postes tremeluziam e morriam, mergulhando-a em trevas, cada vez mais densas. Sombras alongavam-se à sua volta, sussurrando segredos em línguas mortas. Clara ria, um som estridente e desesperado, enquanto apertava contra o peito a fotografia de Vicente. Eu vou encontrá-lo, jurou às sombras, mesmo que tenha de arrastá-lo do inferno pelos cabelos. No limite da cidade, onde a estrada se perdia em curvas sinuosas, ela parou. Os faróis de um caminhão surgiram à distância, 2 olhos amarelados que perfuravam a escuridão. Clara, vestido grudado ao corpo como mortalha, abriu os braços em cruz. Venha! Gritou para o veículo que se aproximava. Venha e veja o que você fez. Mas o caminhão não desviou.